In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et vos spiritu tuo. Muy estimados peregrinos de habla hispana, el Señor esté con vosotros. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Liebe Pilger deutscher Sprache, der Herr sei mit euch. Drodzy pielgrzymi z Polski, Pan z wami. Dragi hodočastnici hrvatskog jezika, Gospodin s vama. Dragi Romari iz Slovenije, Gospod s vami. Saúdo todos os peregrinos de língua portuguesa. O Senhor esteja convosco. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha tal grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amen.
excelsis Deo. Senhor nosso Deus, que nos deste amai do vosso Filho como nos amai, concedei-nos que, seguindo os seus ensinamentos e com espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhemos generosamente pela salvação do mundo e pela dilatação do reino de Cristo. Ele que Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra tinham desaparecido e o mar já não existia. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da presença de Deus, bela como noiva adornada para o seu esposo. Do trono ouvi uma voz forte que dizia: eis a morada de Deus com os homens. Deus habitará com os homens. Eles serão o seu povo, e o próprio Deus no meio deles
será o seu Deus. Ele enxugará todas as lágrimas dos seus olhos. Nunca mais haverá morte, nem luto, nem gemidos, nem dor, porque o mundo antigo desapareceu. Disse então aquele que estava sentado no trono: vou renovar todas as coisas. Palavra do Senhor. A segunda leitura da Carta de São Paulo aos Gálatas vai ser proclamada em italiano. Nela, o apóstolo invoca o mistério da encarnação, proclamando que Deus enviou o seu filho nascido de uma mulher
Escutemos. Leitura da primeira letra de São Paulo Apóstolo ai Galati. Fratelli, quando venne la pienezza del tempo, Dio mandò il suo figlio, nato da donna, nato sotto la legge, per riscattare quelli che erano sotto la legge, perché ricevessimo l'adozione a figli. E che voi siete figli, lo prova il fatto che Dio mandò nei nostri cuori lo spirito del suo figlio, il quale grida, Abba, Padre. Quindi non sei più schiavo, ma figlio. E se figlio, sei anche erede per grazia di Dio. Parola di Dio. Chi sta sentado, se puder, ponha-se de pé, pois vamos escutar o Evangelho. Sarà proclamato in português, espanhol, inglês e polaco. Sancti Evangelii secundum Luca. Gloria tibi Domine. Naquele tempo, enquanto Jesus falava à multidão, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e disse: Feliz aquela que te trouxe no seu ventre e te amamentou ao seu peito. Mas Jesus respondeu: Mais felizes são os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Aleluia, aleluia, aleluia.
En aquel tiempo, mientras Jesús hablaba a las gentes, una mujer de entre el gentío levantó la voz diciendo, «Dichoso el vientre que te llevó y los pechos que te criaron». Pero él repuso, «Mejor, dichosos los que escuchan la palabra de Dios y la cumplen». While Jesus was speaking, a woman from the crowd called out and said to him, Blessed is the womb that carried you and the breast at which you nursed. He replied, Rather blessed are those who hear the word of God and observe it. En ce temps-là, comme Jésus était en train de parler, une femme éleva la voix au milieu de la foule pour lui dire, « Heureuse la mère qui t'a porté en elle et dont les seins t'ont nourri. » Alors Jésus lui déclara, « Heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la gardent. » In jener Zeit, als Jesus zum Volk redete, rief eine Frau aus der Menge ihm zu, Selig die Frau, deren Leib dich getragen und deren Brust dich genährt hat. Er aber erwiderte, Selig sind vielmehr die, die das Wort Gottes hören und es befolgen. Verbum Domini. O evangeliário é agora levado ao presidente que o beija e com ele nos abençoa. Podeis acomodar-vos para escutar a homilia. Amados irmãos e irmãs, na oração da coleta que juntos elevamos a Deus Pai no início desta solene celebração eucarística, pedimos para trabalhar generosamente pela salvação do mundo e pela dilatação do reino de Cristo. Pedimos para ser testemunhas
da Páscoa de Jesus. De fato, na sua Páscoa realiza-se a salvação do mundo, isto é, o chamamento à ressurreição e ao perdão dos pecados. Na Páscoa encontram-se a misericórdia, o amor e a vida que configuram o reino de Cristo aqui na terra e no mundo futuro. Não é por acaso que a comunidade que se reúne para a celebração eucarística, movida pela lembrança e contemplação da Virgem Maria, recita aquela oração. Pois é a própria Mãe de Jesus que nos orienta para a Páscoa como ponto culminante e fonte da revelação da identidade e missão do seu Filho, Redentor, no meio de nós. Ela é a mulher de fé, que sabe permanecer como discípula autêntica na hora de Jesus, e sabe também estar na hora da Igreja, incessantemente chamada a renascer do sangue e da água do seu Salvador, para sair dos inúmeros cenáculos fechados, a fim de o dar a conhecer ao mundo inteiro com a força e os dons do Espírito Santo. A história dos crentes de que Fátima é simultaneamente sinal e anúncio sempre nos mostra Maria solícita e presente por graça de Deus no dia a dia dos fiéis e no seu tempo para que a luz de Páscoa ilumine as inteligências, os corações, as mãos, as obras e os dias, abrindo-os assim ao futuro de Deus, que é sempre um futuro de paz e de esperança. Na palavra de Sagrada Escritura que foi proclamada, ouvimos ressoar a sua voz de mãe. Vós, que unida a todos os santos e santas, beatos e beatas, nos guia pelas selas da missão, fazendo de nós servos e cooperadores da Páscoa Redentora do nosso único Senhor. Na primeira leitura, foi-nos lembrado que a história não é um afastamento progressivo e inexorável de Deus, como poderia levar-nos a crer aquilo que geralmente consideramos sinais de sua ausência. As lágrimas sem resposta, o luto continuo, os lamentos causados pela infidelidade, a traição e a violência, a fadiga que se sente em viver numa cidade baseada na opressão, a morte que apaga e silencia tudo e todos. Ao contrário, a história constitui o aproximar-se fielmente de nós da cidade de Deus, onde tudo resplandece com a novidade que a sua presença e benéfica ação tornam possíveis. E não se trata de meras fantasias consoladoras, sem frutos reais, como lo demonstra a Páscoa de Cristo. O ressuscitado é precisamente aquele Jesus que foi crucificado, aquele Jesus que sentiu no próprio corpo os efeitos da ausência de Deus, aceita e procurada. Aquele Jesus que suspendeu o afastamento de Deus, preenchendo-o com a sua presença e o seu amor, levado escandalosamente até o perdão. Aquele Jesus que tornou possível buscar e encontrar Deus onde habitualmente não se procura,
ou seja, nos pobres, nos últimos, naqueles que o mundo esquece e descarta. O ressuscitado é aquele Jesus que faz novos o viver e o morrer. Maria, sua mãe, nunca está de lado dos profetas de desventura, mas está do lado de Cristo, o Deus conosco. E nele Maria anuncia que o Pai faz novas todas as coisas, faz nós novos a nós para que aprendamos, com a sabedoria do Espírito Santo, a transformar as pedras das nossas demolições em pedras vivas que moldam a Jerusalém do céu. Sustentados pela experiência de Judite, que nos foi lembrada no Salmo responsorial, ouvimos em seguida, na segunda leitura, as palavras de Paulo, que fala do nascido de mulher. A novidade que a Páscoa de Jesus trae o seio de humanidade, para que dela se aproxime cada vez mais a Jerusalém do céu, condensa-se na oportunidade de receber o dom do Espírito Santo. De facto, o corpo ressuscitado de Jesus é a fonte onde jorra o Espírito, para aqueles que pronunciam convictamente, como Maria, o seu, eis-me aqui, diante do bom Deus. E que ele deseja realizar em cada pessoa humana este mistério oculto há séculos. Ser pai mesmo de quem não passa de terra e cinza. Por nós mesmos, o facto de ser terra e cinza torna-se ocasião e motivo para fazer prevalecer a lei do mais forte. Mas, graças à Páscoa e ao dom do Espírito, ser terra e cinza pode tornar-se o fundamento para abrir espaço à lei do amor e fazer da casa comum que este nosso planeta saqueado a casa daqueles que na sua diversidade se reconhece entre si irmãos e irmãs, não reproduzindo o paradigma de Caim, mas segundo a cultura do encontro, do conhecimento recíproco e da cooperação. Desta lei de amor, inspirada e sustentada pelo Espírito Santo, que brota do corpo ressuscitado de Cristo, Santa Maria é conjuntamente sinal e testemunho, porque a sua maternidade universal não conhece os muros das diversidades culturais, sociais, políticas. Antes, pelo contrário, ensina a dilatar os espaços da Igreja para que seja a comunidade onde a harmonia das diferenças inutiliza a vontade de domínio e homologação ao serviço daquele tantas vezes estão injustamente as leis humanas, seja por cumplicidade, seja por cobardia. A aproximação da Jerusalém Celeste e o dom do Espírito que a Páscoa de Jesus nos desvenda, habilita-me a tornar-nos sonhadores. Assim, ouvimos no Evangelho. A mulher que levanta a voz do meio da multidão a propósito de Jesus, atribui-lhe as mesmas palavras que o livro do Gênesis, na versão aramaica, a língua comum em Israel no tempo de Jesus, dirigia ao patriarca José, um dos 12 filhos de Jacó. José era o homem dos sonhos, o homem capaz na oscuridade da vida de sonhar o mundo segundo Deus. E por isso mesmo tornar-se-á não só para os irmãos
e seu Pai, mas também para muitos povos, o Salvador da carestia e da fome. Aquela mulher, Jesus responde sublinhando três coisas. Primeiro, como José também ele será o Salvador. Não só dos seus irmãos israelitas, mas também de muitos povos. Segundo, como José, ele sonha o mundo a partir de Deus, e isto no meio da oscuridade da vida. Por fim, ele reconhece se em dívida com sua mãe Maria. Foi ela, precisamente, quem ensinou a Jesus como sonhar na obscuridade da vida a partir de Deus, para salvar não só os seus irmãos, mas todos os povos. Amados irmãos e irmãs, há duas palavras que este lugar santo do Cova da Iria, com a sua história e espiritualidade, nos propõe para conservar no coração, como a Virgem Maria, a consciência da aproximação da humanidade a Jerusalém do céu, o dom do Espírito, a vocação de sonhar, que nos ensina a testemunhar a Páscoa de Jesus. Tais palavras são penitência e oração. Penitência e oração. A penitência autêntica faz-nos crescer numa justa relação com o próximo. A oração verdadeira educa-nos para o encontro com a Santíssima Trindade. Peçamos ao Senhor Jesus, amparados pela Santa Mãe de Deus, que aquelas palavras nunca se afastem do nosso coração, mas graças a elas, que a luz e os valores da Páscoa de Cristo não nos faltem jamais a nós, a este lugar santo, a Igreja Universal particular, para que a alegria do Evangelho continue a ser anunciada com zelo e humildade ao mundo inteiro, a todos os homens e a todas as mulheres que Deus ama. Amém. Credo in unum Deum, Pater omnipotente, Pater in celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium. Amen.
Irmãos e irmãs, em Fátima, Nossa Senhora veio lembrar que Deus, na sua misericórdia, está atento à história do mundo e do seu povo peregrino. Por sua intercessão, entreguemos a misericórdia divina às nossas súplicas pela humanidade e pela Igreja, cantando confiantes. Pelo Papa Francisco e os bispos de todo o mundo, e por todos os responsáveis pelo processo sinodal em curso, para que o sínodo seja um caminho de discernimento e participação, fiel ao Evangelho, à inspiração do Espírito e às interpelações dos sinais dos tempos, oremos por intercessão de Maria. Regina Sacratissimi Rosarii, ora pro nobis. Por todos los perseguidos a causa de su fe, para que la libertad religiosa sea respetada en todas las naciones y las religiones se encuentren al servicio del hombre y en favor de la paz. Oremos por la intercesión de María. Regina Sacratissimi Rosarii, ora pro per la pace tra le nazioni e in ogni nazione in guerra, per le vittime dei conflitti, in Ucraina e in tutte le parti del mondo, perché trovino sollievo nelle loro sofferenze e resistano all'odio e alla violenza con il perdono e la fraternità. Preghiamo per intercessione di Maria. Regina Sacratissimi Rosarii, for the leaders of nations and international organizations, that they commit themselves to the search for path of reconciliation and peace, justice, and respect for the equal dignity of all human beings. Let us pray through the intercession of Mary. Regina Sacratissimi Rosarii, ora pro nobis. Pour les Journées mondiales de la jeunesse 2023, pour que les jeunes du Portugal et du monde entier qui participeront approfondissent leurs relations avec la Mère de Jésus et pour que, comme elle, ils se lèvent avec empressement pour construire un avenir plus humain, prions par l'intercession de Marie. Regina Sacratissimi Rosarii, ora pro nobis. Für alle, die wegen Situationen der Gewalt und der Armut ihre Heimatländer verlassen müssen, dass sie Gastfreundschaft und eine friedliche Zukunft unter den Menschen ihrer neuen Wahlheimat finden, lasset uns beten. Oremus. Regina Sacratissimi Rosarii, ora pro nobis.
za wszystkich pielgrzymów biorących udział w tej uroczystości, aby usłyszeli wezwanie do nawrócenia i modlitwy, które Matka Boża kieruje tutaj do wszystkich serc i odnaleźli pociechę i nadzieję, na które wskazuje Fatima. Módlmy się za wstawiennictwem Maryi. Por todas as pessoas que foram vítimas de qualquer espécie de abusos no seio da Igreja, para que encontrem nas suas vidas a paz, o amor, a luz e a esperança de Cristo ressuscitado, oremos por intercessão de Maria. Regina Sacratissime Rosarii, ora pro nobis. Pela congregação das servas de Nossa Senhora de Fátima, que celebra o centenário do seu nascimento, para que continue a servir criativamente a missão da Igreja em todo o mundo e neste santuário, oremos por intercessão de Maria. Regina Sacratissime Rosarii, escutai, misericordioso, o Deus da luz e da paz, a oração que o vosso povo peregrino ergue para vós, por intercessão de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, e concedei o que confiantes vos pedimos, por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Por este sacrifício de reconciliação e de louvor que vos oferecemos na festa da Virgem Santa Maria, perdoai benignamente, Senhor, os nossos pecados e orientai os nossos corações no caminho da santidade e da paz. Por Cristo nosso Senhor. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sur sum corda. Amemus ad Dominum. Gratias agamus. Domino Deo nostro. Signor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, è verdaderamente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte e exaltar a vossa infinita bondade na celebração da festa da Virgem Santa Maria. Recebendo o vosso Verbo em seu coração imaculado, ela mereceu concebê-lo em seu seio virginal e, dando à luz o Criador do Universo, preparou o nascimento da Igreja. Junto à cruz, aceitou o testamento da caridade divina e recebeu todos os homens como seus filhos, pela morte de Cristo gerados para a vida eterna. Enquanto esperava com os apóstolos a vinda do Espírito Santo, associando-se às preces dos discípulos, tornou-se modelo admirável da Igreja em oração. Elevada à glória do céu, assiste com amor materno à Igreja, ainda peregrina sobre a terra, protegendo misericordiosamente os seus passos a caminho da pátria celeste, enquanto espera a vinda gloriosa do Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz.
vere sanctus est Domine, pons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui errore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui cum passioni voluntarie taleretur, ascepit panem et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens, ascipit et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo post concenatum est, ascipies et calices, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dices, ascipit et bibit ex eo omnes, hic est enim calis sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Memores igitur mortis et resurrectionis eius, tibi Domine panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes quia nos dignos abuisti a stare coram te, et tibi ministrare, et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritu Santo congregemur in uno. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, nosso Bispo José e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Francisca Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi Deo Patri omnipotenti in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per
Pater omnia saecula saeculorum. Amen. Fiéis ao ensinamento do Salvador, ousamos dizer cantando. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé de vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós, que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Saudai-vos na paz de Cristo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno. Thank you.
ao longo de 3 anos de preparação para a Jornada Mundial da Juventude, o Santuário propôs como tema de meditação e oração, como Maria, portadores da alegria e do amor. Convidou-nos assim a crescer espiritualmente pela relação cada vez mais estreita com Maria, de modo a tornarmo-nos, como ela, portadores da alegria do Evangelho nos encontros e relações com os outros. Ela acolheu os dons de Deus. Recebamos também nós próprios o pão do céu que Jesus nos oferece em cada Eucaristia. Cantemos com o coro a alegria do convite para a comunhão com o Senhor, felizes os convidados para a ceia das núpcias do Cordeiro.
Na sua mensagem para a Jornada Mundial da Juventude, o Papa Francisco escreve: a Mãe do Senhor é modelo dos jovens em movimento, jovens que não ficam imóveis diante do espelho, em contemplação da própria imagem, nem aliados nas redes. Ela está completamente projetada para o exterior. É a mulher pascal, num estado permanente de êxodo, de saída de si mesma para o outro, com letra grande, que é Deus, e para os outros, os irmãos e as irmãs, sobretudo os necessitados, como estava então a prima Isabel. Também a Eucaristia nos projeta para sairmos ao encontro dos irmãos e os servirmos com generosidade e dedicação, a fim de terem uma vida melhor. Lembrando as palavras de Jesus e o dom de si que nos faz, se o acolhemos na fé, cantemos com o coro: Eu vim para que tenham vida.
Como a Mãe do Céu, temos muitos motivos para dar louvor a Deus, mesmo em tempos sombrios e confusos como os atuais. Louvamos por mantermos a fé, a confiança e a esperança de que Deus é quem conduz o mundo. Louvamos pelo Papa Francisco e pela inspiração que ele constitui para muitos. Louvamos pelos jovens que se preparam para o encontro em Lisboa, na Jornada Mundial da Juventude. Louvamos pelo caminho sinodal da Igreja, que busca pelo discernimento os caminhos do Espírito para a sua renovação. Com o coro, cheios de alegria, entoemos o Magnificat de Maria. Concedei, Senhor, que o sacramento que recebemos conduza à vida eterna aqueles que proclamam a Virgem Santa Maria, mãe do vosso Filho e mãe da Igreja, por Cristo nosso Senhor. O Senhor que se tornou presente no Santíssimo Sacramento e se deu a nós na comunhão, continua conosco por este meio inaudito. Ele abençoa cada um dos seus fiéis, manifestando o amor particular por quem sofre. Adoremo-lo cantando, meu Deus, eu creio.
Querido irmão e querida irmã que te encontras doente, neste momento, diante de Jesus presente na Eucaristia, contemplamos juntos o seu corpo entregue por nós. Rezamos unidos diante daquele que pode curar não só o corpo, mas também o espírito. Contemplar Jesus na cruz e na Eucaristia, a partir de uma maca ou de uma cadeira de rodas, contemplá-lo a partir da dor física e psicológica, da solidão, do sentimento de abandono, do medo, da impotência, da fragilidade ou da morte. Contemplá-lo desde essa condição talvez traga uma perspectiva diferente sobre o que aconteceu quando ele se ofereceu por nós na cruz ou quando se oferece em cada Eucaristia. Estás lado a lado com ele na sua paixão e o teu sofrimento, aquele que os medicamentos para a dor não conseguem tirar, não será jamais invisível aos olhos de Deus ou inútil nesta história de salvação. Nas palavras do Papa Francisco, nestas situações de doença, a fé em Deus, se por um lado é posta à prova, por outro, revela toda a sua força positiva. E não porque faça desaparecer a doença, a tribulação ou os interrogativos que daí derivam, mas porque nos dá uma chave para podermos descobrir o sentido mais profundo daquilo que estamos a viver. Uma chave que nos ajuda a ver como a doença pode ser o caminho para chegar a uma proximidade mais estreita com Jesus, que caminha ao nosso lado, carregando a cruz. E esta chave é nos entregue pela Mãe Maria, perita deste caminho. Querido irmão e irmã doente, não estás sozinho neste caminho. Tens uma Mãe, Maria, que intercede por ti continuamente junto do Pai. Tens uma comunidade que contigo contempla Jesus na Eucaristia e contigo acredita que Ele é fonte de consolação e paz. O bispo italiano Dom Tonino Bello, que morreu vítima de cancro e sobre quem decorre o processo de beatificação, encontrou certa altura na parede de uma sacristia um crucifixo ao lado do qual se encontrava um letreiro com estas palavras: colocação provisória. Observou Dom Tonino: colocação provisória. Penso não haver fórmula melhor para definir a cruz, a minha, a tua e não só aquela de Cristo. A cruz, o Gólgota, não é morada de ninguém. É provisória. Tem um início e terá um fim. E para além da cruz, espera-nos a glória da ressurreição. Os videntes de Fátima viveram assim a sua porção de cruz, na consciência profunda de que o tempo de escuridão é sempre passageiro. Se para os santos Francisco e Jacinta o tempo foi realmente breve, para a irmã Lúcia as palavras ditas por Nossa Senhora de que ficava cá mais algum tempo implicaram quase 98 anos de vida. Também nós ficamos cá mais algum tempo. E talvez a pergunta fundamental não seja se serão muitos ou poucos anos, anos com muito ou pouco sofrimento, mas como é que viveremos esse tempo? Será sempre só mais algum tempo, um tempo precioso e único, que te é dado para nele escreveres a história que quiseres, com os instrumentos e as forças que tens ao teu dispor. Os pastorinhos escreveram uma história de graça e misericórdia, com o pouco ou muito tempo que tiveram.
mantiveram o olhar fixo em Jesus, presente em todos os sacrários da terra. Guiados por Nossa Senhora, que na cova da Iria lhes mostrou o seu coração como refúgio e caminho para Deus. O que era provisório, o sofrimento, os sacrifícios, os cansaços e as angústias passaram. Mas o amor com que amaram tanto Jesus e Maria, ou com que se entregaram pelos pobres pecadores e pela Igreja, isso permanece e continua atuando hoje na sua presença e intercessão. Como outrora os doentes clamavam a Jesus, invoquemos também nós hoje a sua misericórdia, repetindo: Senhor, tem compaixão de mim. Senhor, diz uma só palavra e eu serei curado. Senhor, aquele que amas está doente. Senhor, socorre-me que pereço. Senhor, socorre-me que pereço. Senhor,
eu creio, mas ajuda a minha pouca fé. Em silêncio, adoremos o Senhor aqui presente sobre o altar. Quem puderem, ajoelhe-se ou incline-se para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Thank you.
Jesu qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tuae memoriam reliquisti, tribu equesumus, ita nos corporit sanguinis tui sacra misteria venerari, ut redentionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. O Bispo Dom José Ornelas entrega a cruz e o ícone da Jornada Mundial da Juventude aos jovens da Vigararia de Fátima e envia-os. Queridos jovens, queridos e queridas, amigos e amigas, aqui tendes a cruz de Jesus que já percorreu mundos inteiros e hoje aterrou nesta nossa diocese de Leiria Fátima e aqui na Cova da Iria. Vocês já as têm levado por tantas comunidades, por tantas instituições, hoje vão passá-la para esta terra de Fátima, aqui esta paróquia. Recebei esta cruz e o ícone de Nossa Senhora, símbolos da Jornada Mundial da Juventude. Convidai a todos para a Jornada Mundial da Juventude em Lisboa e continuai a levar Jesus Cristo por meio de Maria
a todos os jovens e a todas as pessoas. Sois enviados e em cada um de vós são os jovens desta Diocese de Leiria Fátima que este mês acolhem estes símbolos, que se sentem também enviados. A vós, lembro convosco todos aqueles que, antes de vós, por este país e já pelo mundo também, foram levando estes mesmos sinais das jornadas mundiais. E aqueles que, a seguir, nas dioceses de Santarém e de Lisboa, vão fazer o mesmo. Que Deus vos abençoe. Ide e levai os sinais das jornadas. O Sr. Bispo de Leiria Fátima vai agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco e dirigir-nos uma palavra final. E quero começar, antes de mais, por dizer uma palavra sobre o gesto que agora realizamos. Um gesto simbólico, como tem sido por todo este país fora, nas dioceses que já receberam os símbolos, e vai ser certamente para aquelas que, as duas que ainda vão receber, Santarém e Lisboa. Mas tudo converge depois para Lisboa, onde se realizarão as jornadas. Este é um caminho que fazemos. E esta ligação entre este santuário, as jornadas, Lisboa como o local onde se vai reunir os jovens, vão se reunir os jovens de todo o mundo, é bem simbólica do papel que hoje somos. Aqui, como peregrinos de Fátima. Nos dias anteriores, fui encontrando grupos de peregrinos que se dirigiam para aqui, com sofrimento, cada um trazendo os seus sonhos e também as suas lágrimas, os seus problemas, alguns resolvidos, outros que querem ver resolvidos. Cada um de nós caminha com a sua cruz. Esta é a imagem daquilo que fazemos com as jornadas. Caminhamos integrando as nossas dores na cruz de Cristo, mas caminhamos com o carinho da Mãe, que sempre nos dá força e que nos acolhe como acolheu o seu Filho nas horas mais difíceis e até na hora da morte. É isso que nós significamos. Fátima
é um link para Cristo. É um link para a Igreja. E é para isso que nós vimos cá. Para procurar, na mesma atitude de Maria, para procurar caminhos novos para a Igreja e para o mundo, neste tempo que tanto deles precisa. Hoje, nós estamos cá para rezar por isso. Mas também para assumir a atitude que é o título desta peregrinação. À pressa no ar, cantamos. Maria partiu apressadamente para a montanha. E agora chegou a hora de partirmos. E este partir tem, neste momento, particularmente para este país, Portugal, para Lisboa, onde se situam, onde se vai realizar a Jornada Mundial da Juventude, tem um sentido. Há pressa, sim. O tempo agora encurta-se. E é preciso mais gente. São necessários mais voluntários. Voluntários vão ser necessários em Lisboa. Voluntários em cada diocese para acolher e em cada paróquia. Famílias voluntárias para acolher jovens que vão chegar de todo o mundo. Para que se faça a festa da juventude cristã, da juventude que segue Cristo. É para isso que estamos cá. É isso que pedimos ao Senhor. E pedimos a Maria que nos faça entender aquela pressa que ela tem de levar Cristo ao mundo. Que o Senhor nos acompanhe e que, saindo daqui de Fátima, levemos isto para, proximamente, neste evento de Igreja, mas sempre como Igreja, sermos daqueles que levam, como pretendem realmente, a pressa de levar Cristo aos outros, para o mundo de justiça, de fraternidade e de paz que nós precisamos. Just a few words in English. I will not use other languages today, not to make it too long. But a few words just to say what we just made here with the signs of the Youth Day that will take place in Lisbon in the month of August. We are here in Fatima, and Fatima and Mary, that we are here because of her. This is a symbolic of Mary means for the entire church. She is the Mother of God. She took care of him. She made him grow up in liberty. And especially, she taught him the taking care of the most fragile of the humanity. He came for that. That's our goal too. Welcoming the young people from around the world, we will pass through her, and Fatima will be always a link to Christ, but a link also to make together the Church of Jesus, together as missionaries of the gospel that the world needs for becoming a better world for every man and woman in this world. God bless you, and let you bring this good news for your houses, for your homes, in your trips, and let them bless you and all your families. Mas também uma palavra de agradecimento. Antes de mais, ao Senhor Cardeal Pietro Parolin, porque ele é conosco também hoje o eco e da presença do Papa e no Papa toda a Igreja. Muito obrigado, Sr. Cardeal, pela sua presença, pelas suas palavras, pelo sonho que nos ajuda a levar de uma Igreja mais aberta, mais solidária, uma Igreja capaz de ser testemunha verdadeira do Evangelho. Muito obrigado aos outros bispos que estão aqui presentes de Portugal e de tantas outras partes do mundo. Muito obrigado aos peregrinos todos, thank all the pilgrims coming here from different parts of the world. May the Lord bless you. And especialmente
àqueles que vieram a pé, que no seu caminhar nos dizem o que deve ser a Igreja. Uma Igreja que não para, que percorre os caminhos do mundo e das culturas e, sobretudo, deste mundo novo que está nascendo, com problemas, mas também com tantas oportunidades. Maria vos guia sempre nesta vossa peregrinação. E, finalmente, a última palavra, como sempre, para os mais pequenos. Esta é a terra onde a Mãe do Céu veio criar, veio cuidar de três crianças. É isso que é a nossa função, cuidar daqueles que são mais pequenos. E vocês que crescem, os mais pequenos, não se esqueçam que sempre quem ensinou o carinho ao vosso papai, à vossa mamã, foi o Pai do Céu e a Mãe do Céu. São eles que nos ajudam sempre e que nos fazem sempre acreditar que, mesmo nas nossas dores, mesmo quando sentimos dificuldades, Pai do Céu e Maria, nossa Mãe, sempre nos acompanham. Levem sempre essa alegria, essa certeza. Deus nunca se esquece de vocês. E Maria, a vossa Mãe, como fez com Francisco, Jacinta e Lúcia, Maria também vos acompanha sempre. Que o Senhor nos abençoe a todos. E agora vou abençoar também todos os objetos que trouxestes convosco. Mas antes disso, vamos reunir-nos no nosso coração, cada um, consagrando-nos à proteção e ao exemplo de Maria, Mãe de Cristo, Mãe da Igreja, Nossa Mãe. E agora vou abençoar os vossos objetos religiosos. I'm not blessing the your religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Ora van a ser bendecidos los objetos religiosos que tengan ustedes. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Ich werde nun die religiösen Andenken segnen. Teras, pobogasiav, suaviem, devocionalia. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo pelos séculos dos séculos. Amém. E então agora desejo a todos uma boa viagem e uma viagem segura para as vossas casas e também, antes disso, um bom apetite para o almoço.